Ok, vamos lá. À esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita.
direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotunda, saia na primeira saída. Saia agora. Na rotunda, saia na terceira saída.